Primeiramente, eu quero agradecer a organização do evento. Saúdo esse evento como uma possibilidade de a gente começar a fazer uma unidade das ações do hardware livre. Eu sou o professor Antônio, sou professor do ensino fundamental e médio do estado do Paraná. Eu sou formado em filosofia, o meu concurso é em história. A minha primeira pós-graduação foi em metodologia da ciência, a segunda em formulação em gestão de políticas públicas. O meu mestrado é em educação e eu trabalhei num projeto de software livre lá no estado do Paraná chamado Paraná Digital, onde nós desenvolvemos e colocamos em prática o conceito do multiterminal usando o X, o Windows com boot remoto. Ah, mas o evento não é de hardware, de ciência da computação? O que que um professor de história e de filosofia tem que se meter no meio? Por que que não vai para sua área? O que que tem a ver filosofia, história com ciência da computação? Não tem nada a ver uma coisa com outra. Já vamos falar um pouquinho disso. Mas eu peço licença à organização do evento, a todos vocês, mas eu preciso registrar algumas coisas que está acontecendo no estado do Paraná. Diz o poeta que quando você vai a outras aldeias, você precisa cantar as glórias da sua aldeia. Eu teria muito orgulho de estar aqui com vocês e cantar as glórias da minha aldeia, mas infelizmente eu não posso. A situação que nós estamos vivendo no estado do Paraná é de guerra civil. Antônio, você está exagerando? Não, não estou exagerando, infelizmente. Tínhamos até ontem em torno de 800 a 1.000 escolas ocupadas no estado do Paraná, em todo o estado, desde Curitiba até cidades pequenas de 5 a 10 mil habitantes, ocupado por alunos do ensino fundamental, ocupado por alunos do ensino médio. E a resposta que o governo dá é constituindo milícias, grupos paramilitares para entrar nessas escolas usando de violência para tirar à força esses meninos e essas meninas das escolas. Ninguém precisa fazer porque isso aconteceu na escola que eu trabalho. E principalmente um grupo chamado MBL. Eu vi membros do MBL na frente da minha escola com capacete escondendo o rosto e cacetetes e tudo mais, e prometendo que ia entrar dentro da escola para espancar os meninos e as meninas. Tem vídeos viralizando na internet falando disso. E infelizmente, ontem à noite, grupos de Black Blocs saíram pelas ruas de Curitiba à procura dos MBLs. Infelizmente, esse é o clima que se tem na cidade de Curitiba, na cidade de Londrina, na cidade de Maringá e em outras cidades do estado do Paraná. Infelizmente, eu sou professor, estou em greve. Provavelmente a partir de segunda-feira nós voltamos. Essa é a situação do Paraná. Não tenho dúvida nenhuma que se não for resolvido, infelizmente vai se agravar. Há alguns dias atrás, um menino morreu dentro de uma escola. Vocês devem ter ouvido falar disso. Por culpa dos meninos e das meninas, mas sim por uso de drogas e tudo mais. Essa é a situação do Paraná, do meu estado, que eu tenho orgulho, mas infelizmente não posso cantar as glórias. Não posso mesmo. A minha história em relação à ciência da computação está relacionado à questão do software livre também, assim como do Oliva. Eu venho do mundo
da educação e do mundo do software livre. E dizem que eu sou uma pessoa estranha, porque no mundo da ciência da computação, eu vivo falando de educação. E no mundo da educação, eu vivo falando de ciência da computação. E uma das coisas que me preocupa nessa discussão toda, que nós trazemos da experiência do mundo do software livre, é a experiência e a relação que nós devemos ter com o que é constituído o conhecimento. Como se dá o conhecimento? E qual é a relação que a ciência da computação, e aí vocês podem me ajudar, porque vocês sabem mais do que eu, tem a ver com o conhecimento historicamente produzido, que advém da filosofia, na sua vertente, a questão epistemológica. E aí, a meu ver, o manifesto do hardware livre traduz de uma beleza sem tamanho toda essa ideia que vem lá da antiguidade dos primeiros filósofos e que começa, enfim, na história da humanidade, ser concretizada. É essa pequena reflexão que eu quero fazer com vocês. E também fazer uma reflexão a respeito da escola. O que é a escola? E quando eu estou falando da escola, eu estou falando do ensino fundamental e médio. O que que se transformou as nossas escolas? Essa escola que está aí, serve para alguma coisa? E quando nós deveríamos estar presente e tentarmos fazer uma reflexão realmente a respeito da escola, vem um governo golpista com a MP equivocada e, para não dizer idiota, aliás, vou falar idiota mesmo, que desvirtua toda uma base que estava sendo construída. Mas, a escola. Qual é o papel da escola nos dias de hoje? Serve para alguma coisa a escola? Será que a escola não se transformou em algo sem sentido, sem nexo? E a escola não seria o último bastião de resistência às tecnologias? E quando eu falar tecnologia, eu estou falando em tecnologias livres. E aí eu enquadro tanto o software livre, como o hardware livre também. Aquele outro tipo de ciência que eles dizem que é científico, eu não considero. Porque se a ciência é, antes de tudo, uma atitude de crítica, usando Karl Popper e outros filósofos do século XX, eu só posso considerar como ciência aquilo que eu posso discutir, que eu posso criticar. O hardware proprietário, o software proprietário, é possível eu fazer uma crítica? É possível eu falsear o hardware proprietário? Não. Me desculpa, eu não considero como ciência. E talvez aí a gente pudesse ir mais a fundo ainda, se nós falássemos, nós não pegaríamos nem Popper, nem Feyerabend. Aliás, Feyerabend, então, aí a coisa ficaria de total desconexo mesmo. Com o seu anarquismo epistemológico, Feyerabend destruiria tudo. Mas se a gente pegar um método científico na vertente cartesiana, o software proprietário e o hardware livre não passa. Porque eu não consigo dividir em partes para poder estudar. Nesse sentido, eu vejo que um dos problemas que a gente tem que questionar a partir de agora, é o que é que eu poderia dizer. Primeiro problema, o problema analítico. O que que é o conhecimento? O conhecimento, como que eu distingo o conhecimento? Como que eu distingo essa análise do software
e do rádio proprietário em relação ao software livre. Para que que eu quero falar em relação ao rádio proprietário? Não, não, eu não fiz a apresentação. Essa é a minha primeira fala que eu não faço apresentação. Hoje eu resolvi falar só, tá? Desculpa se foi isso. A outra pergunta. Qual a demarcação que eu tenho para o conhecimento? Esse conhecimento eu faço a partir de pseudociência, de fé, ou eu tenho critérios estabelecidos? E quando eu tenho critério estabelecido, como se dá esse conhecimento em relação ao que eu estou produzindo e ao que eu, e que outros vão produzir? Muito bem. E ainda, seguindo em frente, qual o método que eu estabeleço para o meu conhecimento? De que maneira eu faço esse conhecimento? Todas essas questões eu vejo que de uma beleza incrível no manifesto do Rádio Livre, que está presente, que é, antes de tudo, uma questão de ética. Como que eu vou estabelecer esse conhecimento? Que eu vou adquirir e que outros possam se beneficiar desse conhecimento que eu adquiri. São essas minhas preocupações, são essas questões que eu vejo, e o Oliva trouxe um pouco isso de manhã, que nós podemos estabelecer isso em relação às quatro liberdades do software. E as quatro liberdades do software evidencia bem todo esse problema epistemológico que deve nortear o nosso conhecimento. Eu quero ficar um pouco mais agora, e eu vou focar mais a minha fala, no problema da escola. E eu vou falar de novo, e eu quero até abrir para o debate, e não quero ficar só eu falando, até porque aqui, antes de tudo, não troca. Mas e a escola? Nós estamos vivendo uma profunda mudança social. Eu penso que com o movimento do hardware livre agora, as questões econômicas vão ficar cada vez mais evidentes, que o hardware cada vez mais vai se baratear mais ainda. Eu acredito nisso. Assim como o software. E mais pessoas vão ter acesso a essas tecnologias. Mas como que essas pessoas vão se estabelecer? Nós vamos continuar simplesmente usando isso aqui meramente por usar? Ou nós vamos ter capacidade de fazer uma reflexão crítica de como se estabelece a minha relação com esse objeto técnico, buscando num filósofo francês chamado Gilberto Simondon, qual é a relação que eu estabeleço com esse objeto técnico? E a interação que há entre eu e esse objeto técnico? Aí, infelizmente, o papel da escola é tremendamente devastador. A escola não serve para mais nada. Quando eu falar escola, eu vou me referir à escola pública, porque eu sou um defensor ardoroso da escola pública. A escola pública, para mim, é um fator de civilização. A escola pública é um fator de civilização. Mas para que serve a escola hoje? A escola hoje serve para resistir aos conhecimentos historicamente produzidos. A toda essa reflexão que a gente tem que fazer. A escola hoje pode ser comparado a uma masmorra medieval. Aliás, se um prisioneiro de uma masmorra medieval pudesse ser transferido para uma escola, e aí eu vou dizer o que eu penso. Sabe o que ele falaria? Pelo amor de Deus, me manda de volta para a masmorra medieval. Estou mentindo? Eu costumo dizer que quando Dante Alighieri
escreveu a Divina Comédia, ele teve um insight e abriu um portal na frente dele. E através desse portal ele viu o futuro. Ele viu a escola. Opa, esse é o modelo do inferno. A escola é o inferno. A sala de aula é a sala, tá rindo, né? Você sabe se nós passamos, né? A sala de aula é a sala da tortura das almas. O purgatório é a sala dos professores. O paraíso para os professores é a aposentadoria. E para os alunos, sabe o que que é? A universidade. Quando não, não entra no inferno, pior ainda. Estou mentindo? Que bom que tem um monte de jovens aqui que deve ter saído já do... Tem um bom grupo de jovens aqui que deve ter saído do ensino fundamental e médio há pouco tempo. Não saíram de um inferno? E alguns de vocês não entraram em outro inferno pior ainda? Para que está servindo a escola? Para negar as tecnologias. O último bastião de resistência às tecnologias. E não venha me dizer que é por falta de tecnologias presentes nas escolas, não. Se fosse nos anos 90, eu daria razão. Na década passada, se criou uma capacidade, se criou vários programas para chegar tecnologia nas escolas. Um deles, chamado UCA. Quem que conheceu o UCA aqui? Sabe o que eu vou dizer do UCA? A pior mentira da educação brasileira. E vocês estão falando com um dos caras que mais se entusiasmou com o UCA no Brasil. Eu vi no UCA uma grande possibilidade de mudança. A minha dissertação de mestrado foi provavelmente um dos primeiros documentos sobre o UCA. Só que eu queria o UCA dentro dos princípios do On Laptop Per China, que no Brasil virou essa aberração chamada UCA. E sabe o que que é? Acabou essa coisa ou continua ainda? Alguém sabe se continua? Está terminando? Essa desgraça já devia ter acabado há muito tempo. Virou moeda de troca de político corrupto. De prefeituras de política corrupto. Estou mentindo? E não vem me dizer que não tem tecnologia. E aí eu vou falar da realidade que eu vivo. Vocês podem até me questionar. Que talvez a realidade aqui de São Paulo não seja, do Rio Grande do Sul, de outros, eu sei que de outros estados não é. No meu estado, as 2.100 escolas do meu estado têm internet com fibra ótica, IP dedicado, não preciso nem dizer, quem entende um pouquinho de rede sabe o que eu estou falando. E em 2007, 2008, essa internet tinha que ter 10 mega de banda dedicada para aquela escola. Sabe para que serve a internet nessas escolas? Para o diretor fazer prestação de conta. Para as pedagogas ficar vendo na época o Orkut delas, agora o Facebook, burlando inclusive a questão de segurança da rede. É isso que está servindo. Quando não, os laboratórios estão apodrecendo dentro das escolas. No meu estado, todas as 23 mil salas de aula têm TV. Sabe para que servem as TVs? Para a molecada ver jogo. Bem, pelo menos está servindo para alguma coisa, né? Esses dias eu achei muito legal que eles... Eu cheguei numa sala lá e eles tinham hackeado a TV, tem um pilantra lá, um aluno lá muito maravilhoso, que eu não sei quem que ensinou ele, alguém deu um Raspberry para ele, eu não sei quem foi, e eles tinham conseguido instalar o Raspberry na TV da sala e estavam jogando. Sim, e a professora estava maluca porque não sabia o que estava acontecendo, porque eles estavam usando o teclado sem fio e mal sem fio e acessando a TV. Aí, pelo menos está servindo para alguma coisa. É essa a realidade.
A maioria das escolas, e aí, eu não sei aqui em São Paulo, eu não sei aqui em São Paulo, mas lá no meu estado tem uma lei idiota, imbecil, esdrúxula, que diz o seguinte: proibidos aparelhos eletrônicos em sala de aula. Aí eu falo para os meus alunos: ó, eu vou ser preso, porque eu trouxe o data show aqui para dentro de sala de aula. Ó, eu vou ser preso, eu vou ligar a TV. E aí o diretor da minha escola fica bravo comigo, porque ele colocou um monte de placa dentro da sala de aula, proibido usar celular. Aí eu peguei e falei para a molecada: vocês podem, por favor, alguém tem celular aí? Ah, tem. Não, vocês não têm celular, vocês têm smartphone. Tem uma diferença muito enorme. Ah, então quer dizer que nós podemos usar, professor? Pode, porque não está proibido. O diretor queria me expulsar da escola. Ora, lá na Latino Era, em 2009, teve uns professores que ficaram bravos comigo, porque eu falei que tinha lá um monte de meninos e meninas, né, que podia hackear o servidor da escola. Aí, por que não? Se um menino ou uma menina de 14, 15 anos hackeia o servidor da escola, e eu sou o diretor da escola, primeiro eu chamo ele na minha frente: ô, meu caro, telona preta aqui, só no console, só no terminal aqui, me mostra o que você fez. Não, mas cadê o ponte? Vai embora que você não sabe nada. Agora, se abrir o shell e fizer realmente no terminal, sabe que se eu sou o diretor da escola, sabe o que eu vou fazer? Manda a equipe de TI embora e contrata um menino ou uma menina. É, mas lógico. E ainda pego esse menino e essa menina, levo na frente das coordenadoras e dos professores e falo: esse menino, essa menina está aprovado de ano. E aí de vocês se reprovarem. Qual é a função da escola hoje? Reprovar aluno e transferir aluno. Ah, Antônio, você está pintando um quadro dantesco. Não, eu ainda estou sendo bonzinho ainda. Aí, agora vamos pensar um pouco. Ah, mas Antônio, mas eu tenho uma solução para a tua escola. Ah, é? Qual que é? Ah, vamos fazer um projeto de Arduino. Ah, é? Bacana, eu quero um projeto de Arduino. Mas nós vamos discutir como que o Arduino funciona? Alguém já parou, e aí entrando numa questão epistemológica, alguém já parou para ver como é que é os projetos de Arduino? Alguém questionou os transistores, os microcomponentes, como que funciona, como que se comporta, como um objeto técnico? Ou eu pego o Arduino e simplesmente uso o Arduino por usar? A escola não dá conta de ensinar matemática. Ah, os alunos não estão aprendendo matemática? Não. Ah, vamos criar um projetinho de Arduino. Estou mentindo? E mais ainda, a escola brasileira, em vez de ensinar matemática, essa coisa maravilhosa, que todo ser humano tem que saber, e um dia lá atrás, falaram para mim que eu nunca ia aprender matemática. Aí sabe o que eu fiz? Ah, já que eu não vou aprender matemática, eu vou fazer filosofia, porque não vai ter matemática. Olha que idiotice, cada coisa. Como é que alguém pode falar uma idiotice dessa na vida? Hoje, a escola brasileira, em vez de ensinar matemática, ensina a bater lata. E quando os professores dizem que ensinam matemática, ensina a fazer conta. Desde quando fazer conta é ensinar matemática? E aí eu pergunto a vocês: como é que eu vou colocar um projeto de Arduino se a molecada não sabe matemática? Se não se aprende matemática? Ah, não, mas eu tenho solução, vou colocar robótica. Para quê? Para quê? Vocês, muitos de vocês acabaram de sair do ensino fundamental e médio, eu não vou questionar a idade de vocês. Eu estou mentindo? O inferno que é a escola do ensino fundamental e médio, nesse país. E aí, ah, Antônio, mas também essa molecada, com licença,
Essa molecada é terrível. Só quer ir para a escola para destruir a escola. É mentira. A molecada não vai para a escola para destruir a escola. Ao contrário. Eu tenho 26 anos de magistério. Eu nunca peguei uma geração tão crítica, tão dinâmica e com tanta vontade de aprender como esses meninos e essas meninas que têm de 10 a 17 anos. É a melhor geração que eu já peguei. E olha que eu peguei alunos ótimos. Alunos de escola pública. Ah, Antônio, essa molecada não respeita os professores. É mentira. Respeita sim. Respeita sim. Ah, Antônio, essa molecada só quer destruir a escola. É mentira. Eu não estou falando isso de senso comum. Tem pesquisa já apontando isso. Tem pesquisa, eu não lembro da professora, o nome da professora da Universidade de Campinas e outras teses de doutorado e dissertação de mestrado mostrando que esse mito de que os alunos não querem aprender, que os alunos não respeitam os professores, que querem destruir a escola. Aliás, deveria destruir mesmo, né? Esse tipo de coisa. E para terminar, gente, que o meu tempo já está se esgotando, os professores não usam uma tecnologia básica do ensino-aprendizagem, o livro didático. Como é que eu vou colocar tablet, como é que eu vou colocar robótica dentro de uma escola que não chegou ainda ao livro? O Plano Nacional do Livro Didático é uma das maiores conquistas que esse país teve. Uma das maiores conquistas que esse país teve. Sabe o que está servindo os livros didáticos? Ficar empilhado dentro das escolas. Estou mentindo? É nesse sentido, já caminhando para finalizar, que eu penso que tanto o movimento do software livre, como o movimento do hardware livre, e aí eu vou unir os dois numa coisa que eu amo de paixão, e um dos erros que eu cometi na minha vida foi não ter terminado a minha segunda faculdade, que era de ciência da computação, mas já eu vou me aposentar, talvez eu atinja um paraíso, mas eu penso em retomar e fazer a minha faculdade de ciência da computação. Eu penso que mais do que nunca hoje é necessário uma epistemologia que dê conta da educação, do software e agora do hardware também, em relação à educação e à filosofia. Eu sonho com a epistemologia que une essas três coisas, que a meu ver, são as três maiores coisas que o conhecimento humano produziu. Posso estar exagerando? Aceito as críticas? A ciência da computação, a filosofia e a educação. Aí um grande problema. Como fazer isso se a universidade continua numa ideia de cada um no seu departamento, cada um no sua, na sua lógica? Por que que um cientista da computação não está trabalhando diretamente com a formação dos professores? Aonde que está a ciência da computação? E lembre-se que quando eu estou falando de ciência da computação, estou falando software livre e hardware livre. Aquela outra coisa, esqueça. Aonde que está? A ciência da computação não tem que estar umbilicalmente ligado com a educação nos dias de hoje? Peguem os projetos de formação do MEC e das Secretarias de Educação. Mero uso dos objetos técnicos, mero uso do software. É isso que nós queremos? Essa minha crítica, essa meu grito e pedido de socorro. Precisamos mudar a escola.
para que daqui 10, 15 anos, nós não estejamos aqui de volta falando a mesma coisa. Para que daqui 10, 15 anos, o hardware livre seja realmente algo do nosso dia a dia. E quiçá tenhamos uma escola realmente relevante. E nisso eu acredito. Agora, vamos resolver o problema da escola. Como? Colocando Arduino nas escolas. Colocando robótica livre nas escolas. Para quê? Agora, uma nova escola, com um novo desejo, com novas possibilidades, aí sim. E para finalizar, mesmo que eu já extrapolei meu tempo, eu sei disso, eu quero deixar apenas uma pequena mensagem. Eu, na minha juventude, e já vai lá um bom tempo, eu acreditei que a solução do Brasil era as concepções anarquistas com luta armada. Acreditei. Depois eu passei a acreditar que a solução do Brasil passava-se pela luta sindical. E disse, algumas anuâncias da luta sindical, eu acredito ainda, algumas, apesar da decepção com a luta sindical. Depois eu acreditei que era possível mudar o Brasil pelo voto. Então eu não preciso nem dizer em quem eu votei nas últimas eleições. Não acredito mais nisso. Não acredito. Hoje, eu estou retomando algumas questões da minha juventude e princípios anarquistas, só que agora com software livre, com hardware livre, com tecnologia. E eu volto a acreditar no poder transformador da educação, no poder transformador do conhecimento humano. Eu sei que tem professores aqui, eu não sei se a maioria é professores, mas a mensagem que eu quero deixar para finalizar de vez, quer ser rebelde contra o sistema? Faça a escola pública funcionar. Que a atitude mais rebelde hoje do que fazer a escola pública funcionar? Ou vocês acham que esses caras aí que estão aí no poder querem fazer a escola pública funcionar? Não querem. Eu estou aqui hoje falando para vocês graças à escola pública. Eu acredito que a maioria daqui também. É só isso. Eu queria abrir para o debate, mas pelo jeito não vai ter tempo, mas eu acho que a gente pode continuar até a fala, se for preciso, no painel que vai ter agora. Ok? Então eu encerro por aqui. Muito obrigado, tá? Muito obrigado.